Salve, galera! Indy Moderno na área. E aí, galera, para mais um vídeo aí. Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aí. Bora usar a seta do Valmir aí. Seta torpedo, né? Sei que todo mundo tava querendo aí ver o vídeo dessa seta aí. Ele também tava esperando esse vídeo para poder passar para frente aí para os pedidos que ele tem. Beleza, turma? Nossa pulseira aí de cor de tilápia que a gente fez aí nos vídeos passados aí, beleza? Vou usar um estilingue aqui, cabo natural, dessa vez, beleza, turma? Então, bora ver. Tô aqui dentro da cidade, galera. Dentro da cidade. Isso é uma lagoa abandonada que tem aqui no meio da cidade, quase. No meio não, na saída da cidade, né? E tem tilápia aqui, galera. Tem tilápia. Eu já peguei uma tilápia aqui o ano passado, né? Como a água aqui é muito suja, né? Eu não tava muito querendo vir aqui não, porque é difícil de ver. Mas hoje nós não tava tendo opção, tá por conta da dona onça hoje, né? Resolvemos hoje nós resolvemos dar um falar para ela, eu vou lá só olhar só um pouquinho. Eu só vou lá só um pouquinho olhar e já volto. E estamos aqui. Bora ver o que a gente acha aí. Pescaria vai ser rápida hoje. Beleza, turma? O que sair aí a gente mostra para vocês. Beleza, turma? Bora lá ver o que a gente acha. Isso aí, bora pescar. Caramba, cadê esse lápis? Tá tudo lá na frente, galera. Não tô querendo arriscar uns tiros muito longe. Não vai ter jeito nenhum. Apesar da água tá suja, elas estão vendo o movimento do meu braço pra levantar o estilinho pra esticar. Deu certo, hein, turma? Deu certo, hein, galera? Certo, hein? Tava meio longe, mas deu certo. Isso aí, turma. Pra quem queria ver a seta torpedo do Valmir aí em ação, ó. Tá aqui, ó. Quem queria ver a seta torpedo em ação, olha o resultado aí. A distância que tava e a seta atravessou tudo. Isso aí, vamos. Parabéns aí pela seta. Parabéns, parabéns. Seta sua, só o ouro. Isso aí, turma. Seta torpedo aí, Valmir. Ficou na linha, hein? Que nem diz meu amigo goiano. Deu mole, vai pro óleo. Tamo junto. No meio da mamona, galera. Se conseguir movimentar aqui só um pouquinho. Deu certo. Deu certo, hein? Isso aí, turma. No meio desse tanto de gaia aqui tem que ser motorista, hein? No meio desse tanto de gaia aqui tem que ser motorista, turma. Ave Maria. Mais uma na seta do Valmir. Sei que todo mundo. O Valmir tava esperando esse vídeo, né, pra lançar categoria aí a seta dele. Minha Valmir tava aguardando esse vídeo e eu sei que todo mundo aí tava, quem se interessou nessa seta aí, tava querendo também. Então já tá aí mais uma na torpedo, hein? Tô num lago particular, a galera aqui praticamente dentro da cidade.
praticamente dentro da cidade que eu tô, hein? E aí, ó, mais uma vez, ó, ficou na linha, hein? Torpedo aí atravessou tudo de novo, hein? Isso aí, turma. Oh, tilapona boa já, hein? Boa tilapa, hein? Tamo junto, turma. Enxergando só mais ou menos, galera. Só mais ou menos a silhueta dessa. Porque essa água tá muito, muito suja. Olha lá, galera. Tava vendo a tilapa aqui agora. Pertinho. Já vazou. Tô tentando me amoitar aqui o máximo possível, galera. Deixa eu tirar pra não me ver. O máximo possível, tô tentando amoitar aqui. Aqui até mais longe da margem um pouquinho. Um dia até deu uns pés de mamona aqui. Tilapa grande lá na frente. Olha aí. No apagador, galera. Essa foi no apagador, hein? No apagador, turma, dessa distância. Nem mexeu, hein? No apagador dessa distância, galera. Olha lá. Olha o bicho lá. Já morreu, hein? Já foi. Um tiro direto, hein, turma? No apagador, galera. Isso aí, turma. Fala no apagador, galera, porque pega em cima dessa coluna aqui, ó. Pegou em cima da coluna, já era. Pegou em cima da coluna, já era, hein? Isso aí, Valmir. Isso aí, turma. Tamo junto. Já foram três, hein? Um laguinho de água suja desse, turma. Vocês acham que eu não tô vendo peixe? Vou tentar pegar um pra vocês, hein? Nossa, passou perto. Passou do lado da cara. Aí, turma. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui, né? Já garantimos o frito aí. Já tá ótimo, né? Três peixes aí, são tilapas aí de mais de um quilo, cada um aí. Só essa aqui é a menorzinha, mas já tá top, hein? A mira hoje tava calibrada pro apagador, hein? Essa aqui quase foi no apagador e essa aqui foi, hein? E essa aqui foi mais aqui, mais virando a barriga. Isso aí, turma. Setinha aprovadíssima. Como eu disse lá no vídeo que eu mostrei elas, quando a gente vê uma seta, a gente já tem um costumezinho, a gente sabe que vai funcionar. E essa é top. Beleza, turma? Assim como todas as setas do Valmir aí. É isso aí, galera. Lagoinha aí. Água suja, desacreditada, né? Com a ajuda aí do óculos polarizado, a gente conseguiu garantir o frito, hein? Tamo junto, galera. Até o próximo vídeo. E todos com Deus. E bora pescar!